Fumando, uma hora meia hora. Ah, Não não é. podem cinco minutos sem e fumar, lado, senhor. Cinco. cinco minutos sem fumar. Ficam com um louco então lá fora não é só lá embaixo. Décima sessão ordinária do dia 8 de 4 de 2024. Havendo o número legal, em nome de Deus dou por aberto os trabalhos da presente sessão ordinária. Uma boa noite a todos os presentes, autoridades, imprensa. E hoje, de modo especial, quero apresentar à comunidade, então, a nova diretora desta casa, a senhora Chayane Mesomo. Né? Seja muito bem-vinda a esta nova sessão. Uh, empreitada, digamos assim, e desejamos que você tenha sucesso. Com certeza, pela sua competência, vai ter. E queremos então agradecer também muito ao ex-diretor dessa casa, o senhor Vanderlei Scalco, que esteve presente por três, mais de três anos aqui com a gente, fazendo um brilhante trabalho. Então, a gente quer agradecer uh, de uma forma especial e é dizer que esse tempo foi muito proveitoso e simplesmente ele está mudando de é, cargo aqui dentro da Câmara, mas vai continuar com a gente. E também dar as boas-vindas ao nobre vereador Ronaldo Invernizzi, nosso sempre secretário da Saúde, que agora está nos dando o prazer de voltar aqui a ocupar a Câmara de Vereadores, a cadeira que, que inicialmente era dele, depois por ele, então, assumir a secretaria, foi passado para o vereador Fernanda, que hoje retoma e para nós é uma grande alegria ter o aqui vereador, seja muito bem-vindo a esta casa. Apreciação da ata das atas de, do dia 7 e 8 de 2024, das sessões número 7 e 8 de 2024. Sessões ordinárias do dia 18 de 3 de 2024. Os vereadores que concordam com as atas nos termos lançados permaneçam sentados. Os contrários que se levantem. Em tempo que, senhor presidente, vou me abster por não ter participado da última sessão. Muito bem, então as atas são aprovadas uh, por maioria. Com a abstenção do vereador Ronaldo e, e também pela falta do vereador Tigrinho, mas as atas são aprovadas por maioria, então. Tribuna do Povo. Temos hoje, então, inscritos na tribuna, na tribuna do Povo a senhora Cassiane Rita da Rosa, que vem nos falar, então, relacionados ao assunto das obras de asfaltamento e alagamento que vem ocorrendo na linha oitava e na rua Guilherme Mantese, no bairro Conceição. Então, eu convido. A senhora Cassiana Rita da Rose, que se faça presente aqui na Tribuna do Povo para fazer a sua explanação. Tá bom. Senhora Cassiana, então seja muito bem-vinda. Uh, a tribuna do povo a senhora tem dez minutos para as suas considerações uhum. e depois então abriremos também para os vereadores que queiram lhe fazer alguma indagação uh, posteriormente a sua fala então estaremos abrindo então para os vereadores também fazerem parte desta desta fala e deste deste momento que é muito importante para nós quando o povo vem aqui se manifestar a gente, então, fica muito feliz porque é trazido as demandas da comunidade junto à Câmara de Vereadores. Seja muito bem-vindo e sinta-se à vontade. Obrigada. Boa noite a todos aqui presentes. Então, hoje foi solicitado à Tribuna do Povo referente a alguns casos de alagamentos que vêm acontecendo na, no entorno do Conceição. Guilherme Mantesi, Dr. Luiz Augusto Pupiri, Marcelino Champagnat. Então, o que, que acontece? Uh, nessas... Localidades, vem acontecendo. As autoridades municipais, prefeituras, têm a responsabilidade primária pela gestão da drenagem urbana em suas jurisdições. Elas são responsáveis pela construção, manutenção e operação de sistemas de drenagem, incluindo tubulações, bueiros, canais e reservatórios. Também são responsáveis por regulamentar o desenvolvimento urbano para garantir que nossas construções e pavimentações não prejudiquem o escoamento adequado nas águas pluviais. No bairro Conceição, localizado na porção norte do município de Guaporé, tem ocorrido um agravamento constante de alagamentos urbanos, com prejuízos ao patrimônio de moradores e com graves ameaças à saúde pública da população. Conforme todos os moradores uh, têm esse dossiê com vocês, nós temos o primeiro mapa aonde nós temos um escoamento de 14, aproximadamente 14 quadras drenam todas as águas para um ponto em comum no bairro Conceição. No local, atualmente, ocorre a convergência de quatro galerias de drenagem urbana, das quais uma era um antigo arroio que hoje está canalizado. Maiores detalhes na localização aproximada dessas quatro galerias estão apresentados nas figuras subsequentes ao material que vocês têm. Que, recentemente, uh, além delas, no meio de uma quadra privada, também recebe a contribuição da galeria número 3, que, recentemente, esteve em obras devido a um novo empreendimento. Tal erro de engenharia, nesse caso, e como agravante, verificou-se graves erros de engenharia, onde existem galerias que reduzem o tamanho no caminho da água. Tal erro de engenharia acarreta situações de afogamento da drenagem, fazendo com que a água retorne de bocas de lobo para dentro das casas dos moradores do local. Uh, mostra um local na figura 3, ao qual vocês têm o material, na esquina do supermercado Marim, onde ocorre a redução do tamanho da galeria de drenagem pluvial. Os problemas verificados no local, com recorrentes observações dos moradores, é clara. E fica evidente a falta de planejamento urbano do município no local, situação que é de longo prazo e envolve as diferentes administrações até então. É observado no local que a galeria principal se transforma em um conduto forçado, não permitindo com que a água dos bueiros seja evacuada. E o pior, faz com que a água retorne dos bueiros, afetando casas existentes no local. Os moradores do bairro solicitam ao planejamento do município de Guaporé a imediata intervenção para a solução do problema onde avaliações iniciais por especialistas indicam que poderia ser feita uma drenagem com capacidade adequada na rua Dr. João Pedro Ortiz, evitando ao máximo o uso de propriedades privadas no planejamento da drenagem urbana do município. Tal problema deverá ser solucionado por meio de métodos e intervenções que garantam um dimensionamento adequado das galerias da cidade. Os moradores pelos os moradores afetados pelos problemas de drenagem urbana do município demandam auxílio às autoridades públicas, uma vez que os problemas estão se agravando e os alagamentos estão mais recorrentes. Dentre os problemas que levaram ao agravamento dos alagamentos, é possível citar alguns: insuficiência da drenagem existente devido à expansão urbana, canalização atual abaixo de terrenos privados e prédios sem possibilidade de intervenção e permeabilização das superfícies da cidade com obras viárias e edificações, que fazem com que a água escoe mais rápido para as galerias, aumentando a vazão de pico uh, do hidrograma de cheia. Mudanças climáticas que têm aumentado a frequência de eventos extremos à chuva para auxiliar o poder público no entendimento real do problema vivenciado pelos moradores do bairro. Abaixo serão mostradas algumas figuras, que vocês também têm o um material, com os prejuízos e danos citados neste documento. Tendo em vista que o nosso inverno é chuvoso, é necessário tomar medidas urgentes, pois temos em toda a cidade problemas de drenagem, casos de alagamentos. Então, se enquadra em utilidade pública a nossa solicitação, abrangendo todas as pessoas afetadas. A última chuva do domingo. Algumas casas ficaram alagadas, com dejetos, esgotos. Essa nossa solicitação, nós não estamos apenas uh, querendo ibope ou algo do gênero. Nós queremos que isso seja solucionado. Porque são demandas que vêm vindo há meses, há anos, há décadas, e ninguém faz nada. Então, nós precisamos realmente que algo seja feito de fato, para podermos ter. Porque temos pessoas de idade, temos crianças. E as coisas estão se perdendo. Então, realmente, nós precisamos do auxílio de vocês, e essa foi a forma que achamos de vir aqui e passar isso para vocês, para que não aconteça como aconteceu em outro caso, que eu tive que buscar a promotoria. E eu acho que nesse caso não será necessário. Eu acho que vocês vão olhar com carinho o material que vocês têm e nós vamos conseguir. Claro, isso não é uma coisa que será solucionada em dois meses, três meses. Demanda um estudo, demanda uma equipe para fazer um levantamento topográfico, demanda muita coisa. Mas nós precisamos que tenham a atenção para essas famílias e não só do bairro Conceição. Nós temos problemas em toda a cidade de Iguaporé toda, de drenagem urbana. Muito bem, eu deixo aberto a palavra aos vereadores que queiram fazer alguma pergunta ou discorrer sobre o assunto. Está em aberto três minutos para cada vereador. Alguém? Vereador Jader. Minha saudação, presidente, uh, colegas vereadores, vereadora e o público em especial, essa noite, então, os moradores do bairro Conceição. Aqui eu vejo muitos dos meus vizinhos que estão há anos já lutando por essa causa e agora devido então ao crescimento do bairro e à proporção que tomou a questão também dos prédios também que foram construídos nessa região uh, acabou então que está há muito tempo Uh, a drenagem urbana do bairro não dá mais conta, que nem a Cássia falou, e nós precisamos, de fato, de uma solução do poder público. Uh, estive em contato também com o Gerson por diversas vezes, que é o secretário do Planejamento, no qual, então, dentro da secretaria, hoje, uh, posso afirmar, porque ele me, me comentou, que não tem nada de estudo, não tem nada de projeto para essa área ali. Até ele me falou que quando a Corsan fizer. E só que a Corsan, para vocês terem uma ideia, não chegou nem para nós o aditivo contratual dele postergando o prazo né, da nova Corsan, que foi vendida até 2062, que terá obrigatoriamente que fazer a rede de esgoto. Então, tendo a rede de esgoto, ia solucionar esse problema. Também tem um abaixo assinado. Que diversos moradores já assinaram, solicitando providências do poder público, e foi conversado com os moradores que era para procurar um vereador para tentar buscar uma emenda parlamentar. Eu entendo que são problemas de drenagem urbana, que nem foi lido no documento, é responsabilidade sim do município, e o município precisa executar essa obra. Então, a gente não pode mais demorar tanto. É preciso sim fazer um estudo. Certamente não vai demorar dois ou três meses para fazer esse estudo. Tem que sim buscar através dos engenheiros, da equipe técnica da Secretaria de Planejamento, engenheiros, arquitetos, enfim, empresas contratadas. Se precisar fazer uma licitação, se faz. E precisa sim resolver esse problema porque os moradores não aguentam mais, né? Ter esse esgoto dentro das suas casas. Toda vez que chove, tem uma apreensão dos moradores, porque a água entra uh, do mais nada nas suas localidades e acaba estragando, inclusive, os móveis e os seus pertences. Então, é necessário ter uh, essa agilidade do poder público. E, Cássio, uh, acredito sim, e agora é uma pergunta. Uh, para vocês né? eu sei que tu está liderando também esse movimento né como representante dos moradores as providências junto ao Ministério Público uh, tu falou que está tentando de forma amigável só que já faz um tempo e se a intenção é mesmo uh, entrar no Ministério Público para que se concretize essa obra através então do Ministério Público ou, de certa forma, da Justiça. Essa era a minha pergunta. Se vocês não conseguirem, amigavelmente, através do Executivo, se vai ter uma ação dos moradores. Uh, sim, vai ter. Uh, vai ter, sim. Mas nós achamos por bem primeiro levar até vocês o que está acontecendo, para conseguirmos um auxílio, uma ajuda. Se caso isso não acontecer. Eu vou ter a mesma postura que eu tive na linha oitava, no Ademir Perim e no Domingos Perim. Eu vou para o Ministério Público. Aí ele dá deferimento e a coisa vai ser feita. Infelizmente, ali demandou seis meses e esse caso não vai demandar esse tempo. Então, nós precisamos de um retorno. Eu sei que vocês precisam de uma semana, duas semanas para nos dar um retorno. Mas, se não houver esse retorno positivo, iremos para outras instâncias. É, com a palavra, o vereador Mustafa. Boa noite, presidente, colegas vereadores, o público aqui presente, em especial a nova diretora, Xayene, seja bem-vinda, o Ronaldo Venise, seja bem-vindo. É, Cássio, é, a gente anda por toda a cidade, né? E eu vejo essa situação no Conceição como um, um problema que foi, foi fechado com asfalto. Esse é o grande problema. O escoamento da água quando é calçamento, ele existe. Mas quando tem o asfalto, ele, a tendência da água é correr e ir para algum lugar. A água vai seguir. Uhum. O que foi feito, eu, eu enxergo dessa maneira, que quando foi feito o asfalto nessas ruas, não foi trocados os tubos. Eles são de 80. É, teria que ter um metro no mínimo. Né? Por isso que o escoamento da água não é devido... Conforme a demanda. Né? Uhum. Então, uh, para entender, Cássio, eu acho que o certo seria né, é começar rua por rua, uhum. né, trocar toda a tubulação para poder ter o escoamento e não entrar mais água nas casas. Essa seria a solução. Né? É, e o que, que acontece? Quando chega ali no supermercado Marim, a tubulação até ali é de um metro. Quando chega ali, é de 80. Então, ela funila, ela engasga, ela dá retorno. Esse que é o problema. Então, foi um erro grave, vejo eu, de um engenheiro, né, que fez. Me perdoem. A, a, essa seria a solução. Me perdoem a palavra, mas nas coxas, né? Foi feito um planejamento nas coxas de um engenheiro e agora está acontecendo tudo isso, né? Então, nós precisamos resolver e essa sua é o que precisa ser feito. A palavra é do vereador uh, Valcir Fantão. Boa noite, presidente, colegas vereadores. Público já mencionado. Primeiramente, Cássio, parabéns pelas colocações. Parabéns também aos moradores aí do Conceição. É, a gente sabe muito bem que essa situação já vem há, há muito tempo. Mas eu acho que o que passou, passou não interessa. Quem está no governo hoje tem que resolver o problema de vocês. Eu acho que foi um erro muito grande do engenheiro de sair de uma turbulação de um metro e chegar lá de 80. E se nós pesquisar, de repente, deve ter turbulação de 60 no final. Tem, perto do arroio do app. Aí que está. Então vai ser obrigado isso a estourar algum lugar. E vai estourar onde? Nas casas dos moradores. Então, aqui, como eu, como vereador, né, me coloco à disposição tua, Cássia, e de todos os moradores aí. No que precisar ser feito para nós sentar com o prefeito, com o Gers, com o secretário, para nós resolver o aumento do problema de vocês, pode contar comigo. Porque realmente a gente sabe muito bem que tem muitas casas igual a esse na cidade. Mas vocês estão aqui hoje, né? Então, o que vocês precisarem podem contar comigo, tá bom? Hum, obrigado. Obrigado. Vereadora Itamara. Boa noite, senhor presidente, e a mesa composta. Seja bem-vinda, Chaiane. Boa noite meus colegas vereadores. Bem-vindo, Ronaldo. A todo o público que já foi mencionado, em especial o público que nos assiste hoje em grande quantidade, aos que nos assistem de casa também. Apenas parabenizar Cassi pela tua iniciativa de estar usando a tribuna do povo para o que ela de fato é, né, do povo, para que venha aqui colocar os seus problemas e buscar soluções. Uh, parabenizar também a todos os moradores que te acompanham, né, que que estão junto contigo engajados uh, nessa situação. É, apenas me colocar também à disposição para o que a gente puder estar ajudando, auxiliando, seja da forma que for, nos colocamos à disposição uh, e dizer que não precisa Eu sou arquiteta e urbanista, mas não precisa ser profissional da área para a gente saber que isso vai sim levar um tempo, mas tem que iniciar. É o que eu sempre digo. Iniciar com planejamento, né? Não feito que nem tu acabou de falar nas coxas para que não venha a criar talvez outros problemas futuros com planejamento e nós temos profissionais dentro da prefeitura inclusive aqui saúdo o arquiteto andré melatti que está aqui que é um renomado arquiteto e urbanista é né, professor de universidade de urbanismo então nós temos profissionais basta os gestores quererem planejarem e fazerem isso acontecer porque é uma demanda muito necessária, de muito tempo, como tu coloca, e que basta ter a vontade e dar o pontapé inicial, mesmo que leve tempo, mas tem que começar. Né? E com planejamento, sempre para que as coisas aconteçam da forma correta. Era isso, obrigada. Obrigado, vereador Itamara. Mais algum vereador? Vereador Paese, por favor. Meu caro presidente, colegas vereadores, vereadoras, eu vou citar e agradecer as novas pessoas que estão entrando nesta casa, na, nas explicações pessoais. Tá? E eu só quero tentar colaborar, porque eu, eu sei do problema ali, Cássio, mas eu penso que se todo mundo abraçar a causa, e eu agora eu dispensaria a palavra justiça. Eu acho que o primeiro passo é nós pegar, tentar, tentar usar as forças braçais, dizemos assim, os nossos, a, a nossa gente que está na administração, nós que estamos, esta casa está se propondo, todo mundo, abraçar a causa, que eu sei, eu sei quanto é difícil, é, principalmente nesses últimos tempos, o que está acontecendo com a nossa natureza, é, o que está acontecendo com a chuvarada fora do normal, eu sei que quando vem uma, um tempo aí meio -no, e todo mundo se preocupa com o que que pode vir a acontecer. Eu faço ideia e me coloco na situação de vocês. Mas eu penso, gente, esta casa aqui ela tem que ser colocar, dizer assim, vamos se abraçar, independente de partido ou não tem que olhar esse lado e enquanto eu pediria que a justiça nós deixamos de lado e nós vamos resolver, né, uh, uh, com com uma boa causa, uh, com trabalho dentro uh, de uma maneira saudável, né, de nós poder solucionar isso aí. Quem sabe a é quanto que melhor seria, né, cara? Então eu e eu tenho certeza que todos nós aqui não vai se frustrar de jeito nenhum para nós poder abraçar essa causa e, e fazer ela com com sem justiça, né, cara? É o que eu acho que a comunidade eh, gostaria que acontecesse. Muito obrigado. Uh, uh, vereador Paesi, eu gostaria de lhe responder nesse fato da justiça. O senhor e eu sabemos que tivemos um caso que, amigavelmente, não foi possível. Seis meses. Um senhor de 80 anos sofrendo com alagamentos. Então tivemos que ir para a justiça. Nesse momento. Nós estamos amigavelmente para que isso seja feito, sem ter que ir para a justiça. Mas se, se acontecer a demanda, como aconteceu naquele fato, o senhor me desculpe, mas vamos para a justiça. Por, por isso que eu estou aqui hoje, para usarmos o bom senso. Caso isso não seja feito, nós vamos sim para a justiça. Porque são crianças, tem uma família aqui que tem duas crianças pequenas. Tá? que a casa dela ficou totalmente alagada o esposo dela fez uma contenção na casa para poder deixar os filhos em um lugar em um ambiente salubre porque eles estava num local insalubre quando das chuvas então concordo com o senhor que estamos aqui hoje para tentar amigavelmente mas se isso não for nós vamos para outras instâncias e concordo com a itamara respondendo agora também não sei se posso? Mas vou responder. Concordo contigo. Acho que temos dentro da prefeitura um excelente arquiteto urbanista que conhece toda a drenagem urbana de Guaporé na, na ponta da língua, que é o André Melatti. Então, isso eu concordo com a Itamara. Vocês têm um excelente profissional dentro da Prefeitura que tenho certeza que iria ajudar e contribuir muito para que isso seja feito. Obrigada. Mais algum vereador? Vereador Jonas Agosti. Boa noite, presidente. Boa noite, nobres colegas. O público nos acompanha em plenário e quem nos acompanha através das redes sociais da Câmara de Vereadores. Cumprimento em especial quem está utilizando a Tribuna do Povo, a Cassiane, e também os moradores dos bairros, da, das regiões que são atendidas. Eu acho que é bastante pertinente a, a, a ocupação da Tribuna do Povo, Cassiane. A gente não tira nenhuma vírgula, nenhum mérito de toda. Toda a reclamação, toda a demanda, e a gente vê todos os colegas se manifestando no sentido de construção, de tentar achar uma solução. Alguns comentários realmente positivos, a gente vê o colega Pato falando da questão asfalto, questão pavimentação com, com pedras, né? embora eu discorde também, porque numa enxurrada, aquela água, por mais que tenha apenas pedras, ela vai correr, e se não tiver uma tubulação uh, eficiente, vai alagar da mesma forma. Uh, a gente nem sabia. Da, da, da tribuna do povo sobre esse espaço, mas a gente já havia comentado em alguns encontros que a gente teve sobre demandas que existem diversas no município nesse mesmo sentido, falávamos da Guilherme manteza especificamente nesse ponto indicado, que realmente ali, a gente tem uns conhecidos e a gente sabe que realmente uh, uh, reclamam e com razão, porque ninguém gostaria que a água adentrasse dentro da nossa propriedade, dentro dos nossos móveis, nem, não é nem só questão insalubre, é, é molhar, é o incômodo, é o transtorno e ninguém gostaria disso. Então, então nós temos esse ponto, nós temos alguns pontos, até nesse ali a gente já tinha conversado informalmente, nada de, de orçado, nada de planejado, de realmente cortar, eu não sei a rua, o nome da rua paralela ao mercado também, já tinha uma medição de 400 a 500 metros, do que, que seria necessário, uma tubulação de metro para levar realmente ao arroio. Então realmente a tubulação... Uh, no momento que a gente foi numa dessas nossas reclamações de sangue a gente sabe que o que existe embaixo da terra do, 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 da nossa nossa rede de esgoto, ela é precária. Ela é, atendia a demanda dos moradores que existiam inicialmente no bairro e foi um crescimento, uma evolução. E quando a gente vê os moradores reclamando que existe muita burocracia do ambiental, do planejamento, de troca de tubulação, não é, é pensando no futuro. Uh, a gente teve uma situação grave também lá no no, no, na primeira administração, falo por informação que a gente tinha o loteamento do, chamado da Mecânica Serafina também, que ele foi liberado com um propósito para unifamiliar talvez a tubulação, rede de esgoto, de tudo que foi a estrutura era para um porte. Depois começaram a liberar indústrias, prédios, construções maiores e realmente não comporta. Aí teve intervenção do Ministério Público, do Judiciário. E o colega Paesi fala de ir, não ir. Na verdade, é um direito do morador. E eu acho que ninguém gostaria de viver, vivenciar essas situações. Nós temos esse ponto. Nós temos um perto ao é, é, Bochófilo que está tentando claro, também, achar uma, também né? achar uma solução atrás da da empresa da QES, né? a gente uhum. sabe que ali também é um ponto que teria que cortar o um morro para levar. A água até o barracão, né? Então, a gente está todo mundo junto, que nós pudermos contribuir com uma construção para que se resolva esse problema, para que ninguém mais sofra. E eu te peço mais um minuto, só presidente, para mim falar sobre a questão da linha oitava. Da mesma forma, uh, as emendas que vieram do deputado Giovanni Feltz para pavimentar aquele primeiro trecho, novamente o Giovanni Feltz para pavimentar um, um segundo trecho, e agora, com essa captação de recursos, a gente conseguiu fazer uma pavimentação maior até o. A, a localidade ninguém imaginava e gostaria que acontecesse a gente sabia que era uma região que realmente a água ela é levada para trás da família Perim e depois ela tem que voltar então causam um, um, um transtorno eu, te, eu, te, eu confesso que existiu um debate na, na na sessão anterior eu não sabia da situação e a gente foi buscar informações e a gente vê a coordenação planejamento também engajada para tentar resolver porque assim foi levado um asfalto para lá para beneficiar a comunidade. Se alguém está sendo prejudicado, tem que realmente erguer a mão e dizer: olha, eu preciso de solução e o Poder Público tem a obrigação de resolver. Então, a gente sabe que tem envolvido Coordenação e Planejamento, Secretaria da Agricultura, para resolver especificamente o caso desta família Perim, que realmente foi beneficiada com o asfalto, mas ela não pode ser prejudicada em outro ponto. Então, a gente sabe que está sendo feito um, um estudo para resolver a situação, para que isso não mais ocorra. Então, com certeza, todo mundo está engajado para tentar resolver. Se vai ser resolvido nessa administração ou numa próxima, a gente não sabe. Mas alguém falou num pontapé inicial e tem que ser dado mesmo. Obrigado. Com a palavra, o vereador Ronaldo Invernizi. Boa noite, senhor presidente, colega vereadora, todos os colegas vereadores aqui. É um prazer participar a partir de hoje das sessões aqui. Uh, o que a gente precisa comentar, basicamente, são coisas simples: que a nossa tubulação toda, as nossas galerias, são todas muito antigas e depreciadas. Então, os investimentos são muito elevados. O que se considera de fato é que essa casa é a casa do povo, e por isso eu agradeço aqui a presença dos moradores do Conceição, porque é aqui justamente que a gente vai conseguir uh, avançar em alguns projetos e algumas situações mais importantes que a comunidade precisa. Existem sim vários pontos no município que precisam passar por esse tipo de, de construção, de reformas. Sabemos também que temos equipes competentes para fazer esses projetos, mas é uma questão de, de tempo para investimento mesmo. Né? A gente sabe que emenda parlamentar aí nessa região, com os valores que nós estamos recebendo de emendas, não vai ser suficiente. Que aí precisa uma obra. Com o um valor mais avançado, no mínimo de um milhão de reais. Então, existe sim essa preocupação nossa enquanto vereadores e também tenho certeza que existe essa preocupação do Poder Executivo. Conversávamos com o prefeito também na semana passada e, e elencamos várias obras que têm uma certa urgência e uma necessidade, viu, Cássio? E é importante que vocês tragam isso para nós aqui, porque uh, de urgência para urgência nós vamos ter que priorizar algumas coisas. É, e essa ordem de, de prioridade é que nós vamos definir em função justamente do, do, da localização, do bairro, da quantidade de famílias que estão envolvidas e, de fato, também a gente precisa entender que a cidade cresceu e, e não se observou essa estrutura, né, né, vereadora, essa estrutura toda necessária e também sabemos que uh, quanto mais uh, vamos ter esse crescimento que é importante para o município, mas também tem toda essa infraestrutura necessária para poder que se tenha uma de fato né, um bem-estar e uma satisfação dos nossos moradores. Mas é importante sim, Cássio, parabéns pela tua vinda e é importante que se discuta isso e aqui é o local para discutir. Concedo mais uh, a vereadora Moreta, por favor. Saúdo o senhor presidente, a mesa. Ah, dar umas boas-vindas para a Chayane, né? Ah, só, hoje, saudar só a vereadora e o pessoal do Conceição aqui, que eu conheço quase todos, né? E a gente sabe dessa demanda, que muitas vezes encontrei a esposa do Marola, o Marola, na, na rua, enfim, todos quase que aqui estão, né? Ah, apenas foi falado tudo o que tem que falar, apenas eu queria deixar meu nome à disposição para que tem muitas ideias boas que o pita falou o Paese também disse construir uma solução todos nós juntos poder legislativo e poder executivo né que nós podemos levar nós somos o vereador é um elo juntamente com o prefeito então essa demanda Cássio, também tu já tens falado para mim né uh, começou lá na linha oitava enfim mas eu creio que conversando como a gente sempre faz passamos para o prefeito que nem falou se tivéssemos que ir lá nós vereadores conversar com o prefeito que é uma, uma demanda realmente que tu vê que é necessária que tu vê que as pessoas estão aqui então uh, se não foi feito antes acho que agora que nem diz o outro dá um pontapé inicial né e, e refazer porque <laughs> foi feito que nem um funil né em vez pode ser até o contrário né então isso vem de anos e a gente espera que que o Poder Público, o nosso prefeito, uh, nos recebam e comece que nem o, o País falou, o PIT, enfim, todos os vereadores, uh, que deu o pontapé inicial. Uma casa tu tem que começar pelo alicerce, né, né? não pelo telhado. Então, a gente está aqui à disposição uh, de vocês do bairro Conceição e pode contar sempre com a gente aqui, que vamos sim fazer o que dá para vocês ter uma melhoria lá na. na na comunidade, de vocês lá, porque eu sei da demanda, porque eu já visitei muitas casas lá e realmente às vezes tem esse problema. Quero dizer que pode contar com esse vereador, enfim, com toda a nossa bancada do PDT e do PMDB. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador? Eu concedo mais 30 segundos para o vereador Pita. Obrigado, presidente. Bom, Cássio e moradores, o apoio dos 11 vereadores você já tem. É, e se precisar. Eu me coloco eu à disposição, e tenho certeza dos vereadores também aqui, é, se o município não tiver em caixa esses valores, de ir atrás de emendas parlamentares, sim, para colocar aí. Porque a gente coloca muitas emendas em muitos lugares no município. E eu acho que vocês merecem também uma emenda aí. Então, eu estou à disposição, Cássio. Se realmente nós chegarmos e sentarmos com o prefeito e não tivesse dinheiro em caixa hoje, me coloco à disposição de a Brasília com o deputado, tá? E pedir o valor que for necessário para nós fazer essa obra. Então, muito obrigado. 30 segundos, por favor, vereador. Uh, contribuindo, então, já com o que o colega Pita fala, Cassiane, eu até vou te dizer, fiz um requerimento para o Executivo para passar o quanto vieram de emendas para o nosso município, e a gente já sabia da informação do, do bairro ali, da, embora antes da, da tua manifestação de vir para a tribuna representando a comunidade, sabíamos exatamente desse problema específico, e aquela obra vai mais de milhão para fazer, a, a troca de tubulação de metro, de transportar água, evitar que ela chegue naquele naquela baixada de Hermantes e transportar ela, sentido mercado marinho, mas se nós temos que fazer uma, uma, uma obra de um milhão dependendo do deputado a gente nesses quatro anos, eu tenho aqui o quanto cada partido mandou, até tem partidos aqui que não tem representatividade na Câmara de Vereadores, vai ser muito difícil então, realmente, é interessante que cada vereador continue eh, brigando por emendas, mas são emendas de 250 mil, 300 mil, 500 mil. Nós teríamos que juntar três, quatro emendas para colocar naquele ponto. Então, é uma alternativa, sim, mas sim, nós temos que brigar com o executivo para achar uma solução que seja inicialmente, um pontapé inicial, para que a gente realmente possa solucionar. Porque, talvez a emenda vai ser bem complicado. Mas o executivo, sim, o executivo tem a obrigação de resolver a situação. Mais algum vereador? Não mais? Assim, eh, Cássia e moradores, a gente aqui na Câmara de Vereadores, a gente não tem. Eh, não é de praxe a gente conceder a Tribuna do Povo tão rapidamente, existe todo um trâmite. Mas quando chegou a mim, eu vi da gravidade da situação e eu procurei, então, acelerar o quanto antes conceder então a Tribuna do Povo para Cassiane, para que ela expusesse o problema, e é o que está acontecendo. Mas, assim. Eh, Agora está com a palavra o poder público municipal, né? Afinal de contas, uh, estamos no final de um mandato de uma administração de oito anos e um problema desse tamanho sendo levado à Câmara de Vereadores nesse momento é até um pouco fora fora do contexto, me parece que tempo não faltou para se resolver o problema. Então a Câmara de Vereadores está à disposição. Está aberta sempre que os moradores precisarem. A voz do povo está aqui para ser ocupada. E a gente lamenta certas situações, mas o que cabe a nós é dar voz ao povo. Então a gente agradece a tua participação e se algo mais tiver a acrescentar, fique à vontade. Gostaria sim. Eu gostaria de falar com o vereador Jonas. Eu sei que o que tu está me dizendo aqui, tu vai fazer, mas eu tive experiências com o prefeito, vice-prefeito, ao qual não leram requerimentos, postergaram, e você sabe do que eu estou falando, da questão das APPs. Então eu sei que se tu está me dizendo que isso vai ser levado, tu vais levar para frente. Agora em questão da prefeitura hoje, vocês me desculpam, creio, me desculpem, creio que eu não tenha a mesma, os meus, meus vizinhos não tenham a mesma visão que eu. Porque não vivenciaram isso. Mas estou falando por mim algo que vivenciei. Ele não lê requerimento. Ele não procura se interar do que está acontecendo. Então, naquela ocasião, eu sei que quem levou para frente aquela questão foi você. Você que levou e fez ler os requerimentos. Então, se tu estás me dizendo que tu vai para frente, eu acredito que tu vai levar. Agora, me falar que prefeito e vereador, tu me desculpe, mas eles não leem. Era isso, Cassi? Era isso. Então, a Obrigada. gente agradece mais uma vez e muito obrigado pela participação. Então, a gente dá, vai dar continuidade à sessão ordinária uh, agora com a leitura dos expedientes. Solicito à senhora diretora Chayane Mizomo que faça a leitura dos expedientes encaminhados à mesa. Recebemos da Caixa Econômica Federal o contrato de repasse pavimentações de estradas vicinais. Declaro para os devidos fins que o convenente possui condições orçamentárias para arcar com as despesas e meios que garantam o pleno fun funcionamento do objeto, incluindo suas operações e manutenções. Adalberto João Bastian, prefeito municipal em exercício. Senhor presidente, senhores vereadores, cumprimentamos cordialmente vossas excelências e na oportunidade vimos encaminhar anexo o balancete orçamentário e contábil do município de Guaporé, referente ao mês de fevereiro de 2024. Atenciosamente, Adalberto João Bastian, prefeito em exercício. Senhor presidente, senhores vereadores, cumprimentando cordialmente vossas excelências, e na oportunidade, vimos encaminhar anexo o balanço geral do município de Guaporé, referente ao exercício de 2023. Atenciosamente, Valdir Carlos Fabres, prefeito. Comunicamos que houve as respostas aos requerimentos efetuados nos atos oficiais 0304. Perdão, 02, 03 e 05 de 2024, enviados pelo Poder Executivo. Comunicamos também que as respostas já foram encaminhadas por e-mail às bancadas. Atenciosamente, mesa diretora. Senhor presidente, cumprimentando cordialmente Vossa Excelência na forma regimental, venho através deste informar que a partir do dia 1 de abril de 2024, o vereador titular Ronaldo Invernici retornará a esta Casa Legislativa para exercer seu mandato de vereador e assumirá as funções de líder da bancada do Partido Democrático Trabalhista, PDT. Sendo que havia a comunicar, manifesto protestos de elevada estima e consideração. Atenciosas saudações, Ademir Damo, presidente municipal do PDT. Senhor presidente. Cumprimentando cordialmente Vossa Excelência, na forma regimental, os vereadores Ronaldo Invernici, Gilson Luiz da e Ronaldo Jair Donida, da bancada do PDT, e Jonas Agosti e Aripaese, da bancada do MDB, solicitam a leitura na sessão ordinária 09/2024 do ofício número 102 de 2024. E requerimento do vereador Jonas Agosti, posteriormente, a leitura do memorando número 2666 e 2024, com a leitura na íntegra, valor, destinação e deputado vinculado, do, do relatório em anexo referente às emendas parlamentares. E ao final da leitura, informar quanto cada sigla partidária destinou para a comunidade iguaporense. Justificativa. Prestar conta a comunidade das emendas parlamentares que o município de Iguaporé recebeu. Sendo que havia para comunicar, manifesto protestos de elevada estima e consideração. Atenciosas saudações, Ronaldo Invernici, vereador do, do PDT, líder da bancada, Ronaldo Jair Donida, vereador PDT, Gilson Luiz Daiprá, vereador do PDT, Jonas Agosti, vereador do MDB, líder de governo, e Ari Paese, vereador do MDB, Líder da bancada. Em resposta, as devidas respostas solicitadas pelos vereadores foram encaminhadas ao e-mail de cada bancada partidária, não fazendo-se necessária a leitura da mesa. Atenciosamente, mesa diretora. Portaria número 89. Constitui comissão para avaliação de carneiras no cemitério Cristo Redentor. O prefeito municipal de Guaporé no uso de suas atribuições legais e para fins de aquisição e posterior alocação, constitui comissão para avaliação de 40 carneiras localizadas no Cemitério Cristo Redentor, compostas pelos seguintes membros: Márcio Ariente Mistura, no cargo de fiscal, Helenice Sela, no cargo de fiscal, e Tatiane Zamban, no cargo de engenheiro civil. Esta portaria entra em vigor em 5 de janeiro de 2024. Gabinete do Prefeito Municipal de Guaporé, em 5 de janeiro de 2024, Valdir Carlos Fabres, Prefeito. Ofício número 112. Senhor Presidente, senhores vereadores, através deste viemos encaminhar para apreciação e votação dos senhores edis o projeto de lei número 18 de 2024, que autoriza a abertura de crédito especial e dá outras providências. Anexo segue justificativa do presente encaminhamento. Atenciosamente, Valdir Carlos Fabris, prefeito. E ofício número 113. Senhores pre senhor presidente e senhores vereadores. Através deste, vimos encaminhar para apreciação e votação dos senhores edis o projeto de lei número 19 de 2024, que altera o artigo 3 da lei número 3005 de 2009 e dá outras providências. Anexo segue justificativa da presente proposta. Atenciosamente, Valdir Carlos Fabris, prefeito. Obrigado, senhor diretor. Requerimentos escritos. Solicito a senhora diretora Chayane Mesomo que faça a leitura dos requerimentos escritos encaminhados à mesa. Da bancada do Republicanos, recebemos então o Alessandro Eduardo de Almeida, vereador e líder do Partido Republicanos, Vem através desse solicitar à Secretaria de Fiscalização e à Secretaria de Planejamento uma intervenção na rua Gioelle Guide, no bairro Promorar. Justificativa, atendendo ao pedido dos moradores, foi feita a colocação de materiais no meio da rua pela Secretaria de Obras. Está causando sérios problemas de tráfego e segurança. Peço que medidas sejam tomadas imediatamente para resolver essa questão. Alessandro Eduardo de Almeida, vereador da bancada do Republicanos. Da bancada do Republicanos, Alessandro Eduardo de Almeida, vereador e líder do Partido Republicanos, vem através deste solicitar a Secretaria de Obras e Viação, Roçada e limpeza do meio do, do meio-fio na Rua Augusto Ribeiro, bairro Santo André. Justificativa, atendendo ao pedido dos moradores, bem como vistoria fiscal in loco, por este vereador que subscreve o presente requerimento. Solicitamos os devidos serviços públicos. Alessandro Eduardo de Almeida, vereador da bancada do Republicanos, da bancada do Partido Progressista. Jader da Costa, vereador e líder do Partido Progressista, vem através deste solicitar à Secretaria de Segurança Pública e Trânsito a construção de uma faixa elevada nos seguintes endereços. Rua Doutor Luiz Augusto Puperi, bairro Centro, em frente ao Super Pauludo. Avenida Monsenhor Calabrini, em frente à casa de numeral 504, Família Messa, bairro Centro. Justificativa. Solicitamos as devidas faixas elevadas a fim de proporcionar maior segurança para pedestres que transitam nestas vias públicas, bastante movimentadas em nossa cidade, sendo uma reivindicação antiga dos moradores e do proprietário do estabelecimento comercial. Jader da Costa, vereador e líder da bancada progressista. Também da bancada progressista, Jader da Costa, vereador e líder do Partido Progressista, vem através desse solicitar à Secretaria do Turismo, Cultura e Esporte informações conforme segue. 1. Um, porque o resultado do edital número 942/24 de, de novembro de 2023, referente à Lei Paulo Gustavo, cujo resultado foi divulgado pelo edital número 961 de 2024, só listou os projetos contemplados no segmento produções audiovisuais e não divulgou o resultado dos projetos de apoio às demais áreas culturais? Segundo, porque o edital número 961, de 28 de fevereiro de 2024, que divulgou os contemplados no, no sub, sub segmento Produções Audiovisuais, não apresentou os julgadores dos projetos e as notas que cada um atribuiu a cada critério obrigatório. Constantes no anexo 3, critérios na avaliação de mérito cultural, item 1 do edital número 942 de 2023. Número 3, quando o resultado dos projetos de apoio às demais áreas culturais do edital número 942 de, 20, de 24 de novembro de 2023 serão divulgados? Justificativa: o questionamento realizado se dá porque o edital número 942 e 2023 não tem a informação de que o resultado seria divulgado em duas etapas. Como o edital número 942 e 2023 tem critérios obrigatórios, isso significa dizer que eles devem ser pontuados pelo corpo de julgadores individualmente para que quem apresentou o projeto possa ter a informação de como foi avaliado ou seja, transparência do processo. A divulgação da avaliação a partir dos itens estabelecidos no edital é fundamental para que o autor do projeto possa recorrer do resultado. Ademais, se fizerem um levantamento de editais dessa natureza, vão encontrar o nome dos avaliadores e a nota atribuída em cada item e o total da pontuação de cada projeto. Jader da Costa, vereador do líder da bancada progressista. Também da bancada do Partido Progressista, Jader Dalla Costa, vereador e líder do Partido Progressista, vem através deste, de acordo com a Lei Municipal n 4523 de 2024, solicitar à Secretaria da Fazenda, setor de fiscalização, a notificação e demais procedimentos posteriores, a fim de solicitar à Corsan a restauração completa do passeio público danificado em razão de obras pela empresa em frente à residência localizada Realizada na rua Gino Moraçuti, número 964, bairro Centro. Justificativa: solicitamos os devidos procedimentos legais a fim de viabilizar a restauração do Passeio Público do Morador, que está totalmente danificada em razão de obras que a Corção realizou. Jader Dalla Costa, vereador e líder da bancada progressista também da bancada do Partido Progressista, Itamara Franceschini, vereadora do Partido Progressista, vem através deste solicitar à Secretaria de Obras e Viação a restauração do calçamento que está com paralelepípedos soltos e danificando os veículos dos moradores na Rua Ângelo José Bordignon, número bairro Canecão. Justificativa, conforme fotos em anexo, e atendendo ao pedido dos moradores, solicitamos a execução dos devidos serviços públicos. Itamara Franceschini, vereadora da Bancada Progressista também da bancada progressista, Itamara Franceschini, vereadora do Partido Progressista, vem através deste solicitar à Secretaria de Obras e Aviação a restauração do calçamento e do passeio público, no qual deteriorizou devido a um problema na Boca de Lobo, em frente à residência situada na rua Lincoln Gordon, número 46, bairro Centro. Justificativa. Conforme fotos em anexo e atendendo ao pedido dos moradores, solicitamos a execução dos devido serviços públicos. Itamara Franciscini, vereadora da bancada progressista. Seria isto. Aberto aos requerimentos verbais, os vereadores que queiram fazer requerimentos verbais estão abertos, mas eu peço que usem o máximo de três minutos, porque serão discutidos posteriormente. A palavra está aberta. Vereador Mustafa. Eu reitero a saudação, presidente, aos colegas, colega, ao público presente. Presidente, eu gostaria de fazer um pedido para a prefeitura, para saber qual é o regulamento e qual é a secretaria que tem a atribuição da fiscalização da soltura de fogos de estampido. Depois eu explico o porquê. Muito bem. Continua aberta, vereador Jader. Presidente, dois requerimentos. Gostaria então uh, que se lesse através da mesa diretora nas explicações do projeto de número 12 e 13. Que serão nessa sessão uh, apresentados, solicito, então, que leia o parecer jurídico desses projetos. Pode ser apenas um, porque a matéria se trata igual, né? o 12 ou o 13, um dos dois pareceres. E a previsão para a pavimentação da rua Rodrigues Alves, no bairro São José. Era M isso. Muito bem. É, vereador Itamara. Reitero minha saudação a todos. Primeiro, eu gostaria de me associar ao requerimento do colega Mustafa quanto à questão dos fogos de artifício e também me associar ao requerimento do colega Jader quanto ao a leitura uh, para os projetos. Eu tenho um requerimento que eu gostaria de reiterar, que é direcionado à Secretaria de Obras e Viação, solicitando informações referentes à contratação de empresas para obras de calçamento conforme segue. Quantas licitações para a finalidade citada foram feitas nos últimos sete anos? Que apontem para qual modalidade foi feita cada uma das licitações e o número de cada qual, e que apontem ainda para cada licitação a empresa vencedora e a metragem de cada material e o preço por metro quadrado. Obrigado. Mais algum vereador queira fazer requerimento? Vereador Jonas? Uh, reitero os cumprimentos, presidente. Na função de líder de governo, em conjunto com os colegas líderes de bancadas, nós gostaríamos da inclusão de alguns projetos para apreciação e votação na sessão de hoje. Nós gostaríamos da inclusão do projeto de lei nº 18-2024, que autoriza a abertura de crédito especial, entre outras providências. E nós gostaríamos também, por acordo de lideranças, da inclusão do projeto de lei número 19, 2024, que altera o artigo 3º da lei 3005, 2009, entre outras providências. Seria a inclusão desses dois projetos para apreciação na ordem do dia. Obrigado. Muito bem, vereador. Mais algum vereador que queira fazer requerimentos verbais? Ninguém mais? Então, eu, sub... eu deixo aberto para a discussão dos requerimentos. Vereador Pato. Venho cumprimentar a todos novamente. Presidente, a Lei 4032 de 2019, a lei que proíbe a queima e soltura de fogos de estampidos e libera a soltura de fogos de luzes. Nós estamos num momento de crescimento, nós estamos num momento que é interessante e importante a gente respeitar o próximo. Nós estamos num momento pós-pandemia, onde eu vejo que as coisas pioraram. Eu sou totalmente a favor que se comemore. Eu sou gremista, fiquei feliz, meu time foi campeão no final de semana. Mas lá na lei diz que nós poderíamos comemorar com fogos... Não, de estampidos, de luzes. E essa lei não é só municipal, ela é estadual. Então eu peço a, ao líder do governo, enfim, que é o representante nosso, nosso prefeito, que veja essa questão, porque meu celular ficou grosso desse tamanho. Para quem eu ligo? Para quem eu denuncio? Quem eu chamo? A gente não sabe. Aí eu me pergunto para que é uma lei se ela não é colocada em prática. Mas é uma lei que beneficia os autistas, as crianças doentes, as pessoas que estão no hospital, os mais idosos que querem descansar, os animais. Existem regras, gente. Regras são o que nos separam dos humanos dos animais. Obrigado, presidente. Muito bem. Mais algum vereador queira discutir os requerimentos? Vereador Jader. Eu quero me ater, então, a dois requerimentos nessa noite, escritos, que eu apresentei. O primeiro, o presidente, então, refere-se à Lei Paulo Gustavo, que é uma lei federal, no qual destinou para todos os municípios uma quantia em dinheiro de apoio à cultura então, através de editais foram feitos, né? empresas e pessoas físicas se credenciaram para concorrer a esse valor, esse né? destinado um valor depende do projeto. Só que esses editais, na verdade, eles não estão de acordo com a lei da transparência. Então, no momento que tu lança um edital e tu não sabe se a pessoa ganhou e que nota ela tirou e o, e o julgador que nota atribuiu, então está totalmente em desacordo. Com a lei. E o meu medo é, eu fiz uma auditoria em, em cima de, desses editais e comparado com outros municípios deixa muito a desejar. Então a gente solicita, eu fiz aqui três questionamentos à Secretaria do Turismo, que cuida, que é responsável. Por esses editais, não é a Secretaria da Administração, é a Secretaria da, do Turismo, Cultura e Esporte. Então, que reveja essa questão e realmente solucione o quanto antes esse problema, uh, porque nós podemos sim correr o risco de devolver esses valores né, para o governo federal, se não estiver tudo uh, dentro dos conformes e dentro do que a lei uh, exige. E outro requerimento, presidente, é uma lei municipal que foi sancionada pelo prefeito, que, no qual eu apresentei nessa casa uh, é a lei 45.23 de 2024, no qual então ela determina a responsabilidade, né, de empresas prestadoras de serviço uh, a executarem os serviços que eles fizeram, né, uh, danificaram calçamento, passeio público. Então nós temos aqui um problema numa casa. Uh, de um senhor de idade, que faz mais de seis meses que a Corsan abriu, não fechou direito o calça, a calçada dele. Então, a gente solicita que seja notificado uh, a companhia através, então, dessa lei municipal e os demais procedimentos, no caso, também prevê aqui a multa se a Corsan não fizer o trabalho adequado. Então, era isso, presidente. São esses dois requerimentos que eu quis justificar nessa noite. Obrigado. Muito bem. Mais algum vereador que queira... Discutir os requerimentos. Ninguém mais? vereador Jonas, por favor. É, reitero os cumprimentos, presidente. Uh, colaborando, nós temos a, a questão do requerimento da leitura das emendas, uh, que a gente fez um requerimento para o Executivo, e a gente recebeu o retorno que não vai ser lido aqui, porque foi encaminhada às bancadas. Vou falar sobre este requerimento. E eu gostaria de contribuir com o colega Pato. Eu acho que é louvável a, a, a ideia dele, a criação da lei, que vem realmente ao encontro do que a gente preza, a educação. A questão do respeito, autistas, crianças, animais, a gente se incomoda com o barulho do vizinho que acaba incomodando com fogos estampidos. A gente aguarda o retorno do executivo da onde é feito a reclamação, mas a gente sabe, trabalha com legislação e eu entendo que as leis, elas estão ali. Muitas pessoas burlam ela, eles acabam não respeitando a legislação e cabe a gente denunciar. Então, somos todos nós fiscais. Seria muito interessante de quem está ofendido também, com a situação incomodada, que ajude o município, que registre, que faça uma denúncia, que a gente possa identificar quem são as pessoas que realmente descumprem a lei, que a gente vai conseguir realmente, talvez com a punição, de uma forma corretiva, a gente vai acabar resolvendo. Então, é pertinente a legislação, a gente sabe que é um problema de educação, não vou entrar no mérito de seja de futebol, de política, de religião, onde for, mas realmente o problema é a falta de educação e o respeito à legislação que. que que existe. Uh, então, a gente fica na expectativa do retorno para a gente debater sobre o assunto. Quanto à questão presente no nosso requerimento para a leitura de emendas parlamentares, a gente fez um pedido uh, entre as bancadas uh, de PDT e MDB, e acho que na época o Moreta era do PT ainda, a gente fez um requerimento pedindo o esclarecimento uh, das emendas parlamentares, e, uh, e aqui nós temos elencado, dividido por partidos, nós temos dois partidos que mandaram mais de milhão, que eles não têm representatividade na Casa de Vereadores. Então são partidos que estão, que não têm representatividade aqui. Hoje alguns colegas migraram, mas dois partidos muito contribuíram para o município. Mas o que mais mandou mandou 1 milhão e 800, 1 milhão e 900 mil. Então a bancada que mais conseguiu emendas dos quatro anos aqui que nós estamos foi em torno de 1 milhão e 800, 900 mil. Uma aqui também não não tem representatividade, conseguiu 1 milhão e 800. Eu vou falar da minha, DMDB que conseguiu quase 1 milhão e 500 mil nesses quatro anos de todos os esforços de todos os deputados. Aqui tem o presidente do MDB, Eduardo de Rocco. É uma construção de esforços de todas as lideranças partidárias conseguindo esse 1 milhão e 500 mil. E ali vai, 1 milhão e 500, 1 milhão e 200, 1 milhão e 100, 800 mil. Aí tem emendas de relatoria, emendas da União. Em torno de mais ou menos uns 10 milhões nós conseguimos nesses quatro anos todas as bancadas em esforços de... de faz justiça. Tem uh, deputados que têm uma sigla partidária que não tem representatividade na casa, que conseguiram muitos recursos. Então, o que mais conseguiu foi 1 milhão e 800, 900, e fica mais ou menos nessa média. Então, é importante, é até uma forma de a gente prestar conta do nosso trabalho, que a gente acaba passando chapéu, seja no Estado, seja na, na, na União, que a gente fica tentando juntar esforços. Isso que deve dar mais ou menos em torno dos 10 milhões do trabalho dos nossos vereadores que a gente conseguiu. Obrigado, presidente. Um minuto a vereadora... Vereadora Itamara, vereador Pato primeiro. Uh, primeiro, falar do requerimento que eu estou repetindo nessa casa para a Secretaria de Obras, porque eu recebi a resposta que veio a seguinte: Bom dia, todas as informações solicitadas constam no portal da Transparência. E eu queria dizer que sim, eu sei acessar o portal da Transparência, mas se eu estou solicitando a Secretaria de Obras é porque eu gostaria que a informação viesse da fonte. Então, eu repeti o requerimento. Uh, tem mais dois requerimentos aqui que são de. Um é quanto a paralelepípedos soltos na rua Ângelo José Bordin. Uh, um morador veio, se queixou, disse que eles estão tirando os paralelepípedos. Inclusive, aqui tem uma foto com uma pilha de paralelepípedos encostados num poste na calçada, porque os próprios moradores têm que ir lá tirar, porque já viram muitos carros. Uh, tendo que ir para mecânico em função disso, né? E aí quando eu estive lá, outros vários moradores reclamando e não é só dessa rua, já estive fazendo uh, requerimento de outras ruas com a mesma situação. Então seria bem importante que a secretaria estivesse passando nessas ruas, averiguando essas situações, porque quem paga a conta depois do mecânico são as pessoas, né? Uh, e a restauração do calçamento do passeio público lá na Rua Lincoln Gordo que, inclusive, falando com a, com a Vitória, a nossa assessora hoje, ela disse: se, não se tinha alguém que não conhecia essa roupa, só conhecer. Né? Porque resolve um problema, aparece outro. Então, a gente aguarda soluções. Obrigada. Vereador Pato, por favor. É, voltando a falar do projeto de lei sobre a soltura de foguetões, eu agradeço ao colega Jonas pela parceria em relação a concordar com o que eu falei agora. É, Presidente, é muito difícil não identificar onde é soltos foguetões na cidade. É impossível não identificar. O que nós queremos, uh, colega Jonas, é que tenha um número direto. As pessoas não sabem o que fazer, não sabem como agir. É isso que nós queremos. Né? Que a prefeitura realmente tenha uma parceria para que a gente possa uh, denunciar, como você falaste, mas denunciar quem? Nós precisamos disso, por isso esperamos o retorno do Poder Público. Mais algum vereador queira. 30 segundos, por favor, vereador. Reitero os cumprimentos, presidente, e realmente acho que é importante: vai vir o retorno, vai vir a informação de onde a gente faz a denúncia, mas cabe ao colega, cabe a nós, vereadores, no momento que a gente receber uma denúncia, uma foto, uma imagem, a identificação, a gente leva para o Poder Público e com certeza quem infringiu a lei vai ser penalizado. Obrigado. Mais alguém? É, só para deixar claro, pessoal, uh, eu sei que o presidente nem poderia se manifestar, mas peço licença. A questão das emendas, vereador Jonas, não foi lida em plenário, porque esse ano é um ano peculiar e nós podemos ser enquadrados em campanha política. Entende? Então a gente preferiu não, não correr esse risco, mesmo porque existem muitas outras emendas, até que vão ser pagas agora também, e seria um injusto não divulgá-las todas. Mas o pessoal, só o pessoal vê como a Câmara de Vereadores às vezes é muito criticada, porque às vezes os vereadores viajam, né? Só para vocês terem uma ideia de quantos representa as emendas, 10 milhões em torno de 10 milhões só este ano. Então isso já basta para a gente sanar quaisquer dúvida dos gastos dos vereadores quando viajam. Hum, ninguém mais? Muito bem. Então, eu submeto os requerimentos encaminhados à mesa à votação. Os vereadores que concordam com os requerimentos encaminhados permanecem sentados, os contrários que se levantem. Os requerimentos foram aprovados, então, pela maioria, justamente hoje, porque temos a falta de um vereador, então, são por maioria. Entramos na ordem do dia. Então, temos o projeto de lei. Número 12 de 2024, que autoriza o município de Guaporé a doar imóvel à empresa MC Entulhos Limitada e da Outras Providências. Então, eu solicito à senhora diretora que faça a leitura do projeto. Projeto, projeto de lei 12 de 2024, Ementa: autoriza o município de Guaporé a doar imóvel à empresa MC Entulhos Limitada e da Outras Providências. Justificativa: através do projeto de lei hora enviado, buscamos autorização legislativa para o município doar à empresa MC Entulhos Limitada, cuja atividade principal é a coleta de resíduos não perigosos, parte dos antigos lotes rurais número 33 e 35 da linha 21 de Abril, com área de 30.002,65 metros quadrados. Sem quarteirão, sem quarteirão definido, situados no bairro Pinheirinho, registrados no registro de imóvel de Guaporé sobre matrícula número 9.283, avaliados em 270 mil pela comissão constituída através da portaria número 1.835 de 2023 e o valor fixado pelo te Decreto número 7.403 de 2023. Para que a empresa possa contribuir com o desenvolvimento do município e o meio ambiente, enviamos a proposta anexa, juntamente com a portaria número 1835 de 2023, para pare parecer. Técnico de Avaliação de Imóveis de 27 de setembro de 2023. Decreto número 7413 de 2023, ata do CDI, e documentação da empresa. A consideração dos senhores Edis. Antes de colocar o projeto em discussão, então, eu pediria ao jurídico que, a, que, a, que faça a leitura então do parecer jurídico, né? Uh, tanto faça é a diretora ou a jurídica, né? Para que a gente, então, antes de abrir a discussão do projeto, por favor. Diante do parecer, esta assessoria opina-se pela rejeição do projeto de lei nº 12 de 2024, tendo em vista ao não atendimento legal da destinação do imóvel, ampla oportunidade de concorrência e de beneficiários e vedação quanto ao período eleitoral. Ressalta-se que a emissão de parecer não substitui o parecer das comissões permanentes porquanto compostas pelos representantes do povo, em manifestação efetivamente legítima do parlamento. O parecer emitido por procurador ou advogado de órgão da administração pública não é ato administrativo, nada mais é do que a opini opinião emitida pelo operador do direito, opinião técnico-jurídica. Que orientará o administrador a, na tomada da decisão, na prática do ato administrativo, que se consist, con, constitui na execução, exemplo, of, ofício na, da lei, na oportunidade do julgamento, por, por quanto envolvido na espécie simples parecer, ou seja, ato opinativo que poderia ser ou não considerado pelo administrador. Assim, a opinião jurídica exarada neste parecer não tem força vinculante, podendo ser utilizada ou não pelos membros da Casa, salvo, pelo, salvo melhor juízo das comissões permanentes e do plenário. O APORÉ, 5 de abril de 2024, Jéssica de Xavier, assessora jurídica. Portanto, este é o parecer jurídico da Câmara de Vereadores. E agora, então, eu deixo. Aberto à discussão o projeto 12 de 2024. Vereador Jader, presidente. Uh, na verdade, o parecer então ele é bem mais amplo. Ele tem diversas páginas. Foi lido só o final, ali o resumo, né, a conclusão uh, da nossa consultora jurídica. Mas cabe então, como vereador Uh, Esplanar para a comunidade e, e aqui eu vejo vários moradores Tanto do Pinheirinho como do bairro Promorar Hoje conhecido como Nossa Senhora da Paz Que estão aflitos Já faz meses Esses, proje esses projetos de doação de área de terras Eles entraram o ano passado nessa casa E por pressão popular e de moradores O prefeito retirou esses projetos E eles acabam voltando Neste ano, que é um ano eleitoral no qual é vedado, é uma conduta vedada. O prefeito não pode fazer doações nesse ano, porque caracteriza, de certa forma, apoio político uh, para possíveis candidatos. Então, a gente precisa ter, além dessa cautela, que é ano eleitoral, a gente tem que entender que essas áreas elas foram desapropriadas para loteamento habitacional. Para loteamento popular, para fazerem moradias para as pessoas de baixa renda e para uh, também ser feito terrenos para doar, defendendo os critérios das pessoas se encaixam ou não. Então, é uma forma de tirar dessas pessoas esse direito. E outra, além do período eleitoral, além dessa questão do loteamento habitacional, nós também temos a aflição dos moradores hoje. Aqui eu vejo vários novamente uh, falando. Desses moradores que irão que ter que conviver depois da aprovação desse projeto, por possíveis resíduos, porque é uma empresa de em Túlio, né, que vai aqui ocupar três quadras, três quarteirões, 30 mil metros, e outra empresa de reciclagem, que vai ocupar mais uma quadra e meia para fazer a reciclagem desses resíduos. Então, a gente sabe que, hoje em dia, todo mundo fala, ah, não, as pessoas acabam colocando no teleentulho só materiais de construção, mas a gente sabe que não é bem assim. Hoje, quando tu tu contrata, enfim, um teleentulho, as pessoas acabam colocando tudo e mais um pouco dentro desse teleentulho. Então, as pessoas vão ter que conviver com problema de cheiro, ratos, baratas, que a gente, todo mundo sabe, é um problema grande em nossa cidade, não só nesses bairros... Que estão sendo, digo eu, prejudicados com esse projeto, mas em toda a cidade, porque a gente não tem o tratamento de esgoto. Então, eu estava conversando com a vigilância sanitária, cobrando deles desde o ano passado, no qual foi colocado, e a Vanessa Fopa, que é. Uh, fiscal de ações em saúde, ela nos colocou. Já, de, não adianta a gente passar veneno dos bueiros, porque nós não temos tratamento de esgoto. Então, todo o nosso esgoto acaba indo para os bueiros. Então, é certo que vai ter rato, barata. Então, tu imagina agora com essa questão dessas empresas. A gente não é contrário às empresas. Aqui a gente vê uh, também um dos proprietários. Dessa empresa aqui assistindo à sessão da Câmara de Vereadores, que é o Castamã, a gente não é contra, e eu volto a frisar: pela parte ambiental, ok, é um baita uh, iniciativa, um baita empreendimento, mas não nessa localidade. Entre dois bairros que nós temos, bem populosos, são dois bairros uh, com bastante densidade populacional, principalmente ali no bairro Promorar e no, no, no a, as casas são uma do, do lado da outra então a gente vai ter esse problema e além também de que o município ele vem prometendo há muitos anos um novo loteamento habitacional o último quem fez foi a gestão do Paulo Mazuti em 2016 que ele entregou 63 sem, casas por favor sem mencionar político mas presidente não estou fazendo não, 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 não. Já eu estou discutindo o projeto. Estamos, nós estamos com condutas vedadas, sem falar em prefeitos, quem fez. Quem mas quiser. nós temos imunidade parlamentar, né, não presidente? é, presidente? Mas a Câmara não tem. Mas Por a favor. Câmara, não o, o vereador. Mas, Por enfim, uh, presidente, era isso que eu queria colocar. Então, teve o projeto habitacional, ele foi entregue de 63 casas e depois não foi feito mais nenhuma casa. Então, a gente precisa que o, que o projeto saia e que essa área, de fato, seja destinada para a habitação e não sendo uh, re, uh, encaminhado, né, o projeto foi encaminhado, destinando a área para essas empresas, para reciclagem, uma empresa de teleentulho e uma empresa de reciclagem, que é o outro projeto. Então, o meu voto é contrário a esses dois projetos, tanto o 12 como o 13. Obrigado, presidente. Muito bem. Mais algum vereador que queira discutir o projeto? Vereador Pato. Reitero a sua presidente. Bom... Para explicar um pouco para o público que está aqui, inclusive vejo moradores da, da região. É, como o colega já falou, a gente não é contra as empresas, nós somos favoráveis, porque são pessoas que querem investir na cidade, é, com uma intenção boa. Né? Mas esse, esse projeto, ele vem de muito tempo. Primeiramente, era para ser... Colocado na linha 13 de maio, onde houve uma mobilização, que o projeto nem subiu. Ano passado, veio de novo essa casa, e também houve uma mobilização dentro dessa casa, junto com os moradores, e o projeto também não subiu, que já era destinado no Pinheirinho e na, no Pra-Morar, entre Pinheirinho e Pra-Morar pois bem. A primeira vez que foi apresentado foi perto da minha casa, aonde todos os moradores me pediram, foram na minha casa, me pediram para que eu lutasse que não acontecesse isso lá. Então se não serviu lá perto da minha casa, não serve perto da casa de vocês. Isso é uma questão de coerência, respeito. Eu sou a favor das empresas colocarem o Telentúlio, mas num lugar aonde não tem a moradia. Onde não é destinado para se fazer habita habitação para vocês. Inclusive, nós aqui temos os pareceres, em ano eleitoral, mas vamos, vamos fazer de conta que não estivesse nada disso. Eu sou contra. Por todos esses motivos. É uma questão de coerência. Sabendo que, como o colega falou, que num teleentulho se vai um pouco de tudo. Vocês vão conviver com poeira, com lixo, com mosca. Depois de colocado, ninguém mais tira. Então, presidente, eu quero aqui dizer bem claramente que eu sou a favor das empresas, mas que se acha um outro local para isso. Respeito a opinião dos colegas, por favor. Acho que cada um tem a opinião e tem que ser respeitada. Mas meu voto é contrário. Obrigado. Mais algum vereador que queira se manifestar referente ao projeto? Vereadora Itamara. Reitero novamente minha saudação. Bom, já digo de início que sou contra esse projeto uh, e trago três pontos para essa minha justificativa. Primeiro, gostaria de dizer que, em todos os debates, desde o início, desde o primeiro projeto que veio uh, com relação a isso, é, nós sempre falamos que ninguém aqui é contra e nós debatemos também, fora aqui da sessão, do quanto nós somos representantes do povo. Nós queremos que a cidade vá avante, adiante, que progrida, que queremos o desenvolvimento da cidade. Isso ninguém tem dúvida. Nós queremos que essas essas empresas tenham incentivo, mas da forma correta, porque aí, da forma que está, esse projeto, esses dois projetos, mais uma vez mostra o despreparo dessa administração em lidar com as situações sérias do nosso município. E eu falo isso por causa da ilegalidade nesse momento. Nós tivemos um projeto que foi retirado no, no ano passado, e ele volta para essa casa com as mesmas ilegalidades e mais. Porque nós estamos num período eleitoral. Então, tem uma ilegalidade a mais do que aquele proje aqueles projetos que foram retirados. Aqui nós somos legisladores. A gente lida com leis. A gente tem o total conhecimento da ilegalidade desses projetos, frente aos pareceres. E aí a gente vai votar favorável, isso para mim não é incentivar as empresas, entregar um projeto dessa forma para essa casa, isso para mim não é, não é avanço, muito pelo contrário. E aí o terceiro ponto, que pode-se dizer que é o mais importante, é a questão social. A gente sabe que os moradores, e não vem nem ao caso os motivos, que eu acho que os colegas já trouxeram, também não vou ser repetitiva. Mas os moradores não querem, ponto. Quem que manda na cidade? O prefeito é está é, lidando com a empresa dele privada ou é o povo que manda na cidade? Se as pessoas não querem, não querem, ponto. E ali nós tínhamos, mais uma vez eu falo sobre o, o profissional que, os profissionais que temos dentro da prefeitura que planejam as coisas, temos uma habitação social pronta feita por administrações anteriores e não foi executado? Cadê a preocupação com a habitação social dessa administração? Então, assim, são muitos pontos, muitos pontos que levam ao meu entendimento de que esse projeto não poderia ser votado de forma favorável. Seria isso. Obrigada. A palavra continua à disposição. Ninguém mais? Então eu submeto em votação o projeto 12/2024. Os vereadores que concordam com o projeto permaneçam sentados, os que são contrários que se levantem. O projeto foi aprovado por maioria. Projeto de Passamos ao próximo projeto. Projeto de lei número 13-2024, que autoriza o município de Guaporé a doar imóvel à empresa de Paula e Companhia Limitada e da outras providências. Solicito à senhora diretora que faça a leitura do projeto. Projeto de lei 13-2024. Emenda. Autoriza o município de Guaporé a doar imóvel à empresa de Paula e, e, e Companhia Limitada e dá outras providências. Justificativa: através do projeto de lei, hora enviado, buscamos autorização legislativa para o município do Ar, a empresa de Paula e Cia Limitada, cuja atividade principal é a estação de transbordo. Uh, com ou sem central de triagem de RSCC Resíduos Sólidos de Construção Civil, parte do lote rural número 33, da linha 21 de abril, com área de 15.600 metros quadrados, sem, sem benfeitorias, atualmente inserida no perímetro urbano da cidade, no bairro Nossa Senhora da Paz, registrado no Registro de Imóveis de Guaporé, sobre matrícula 14.172. O imóvel a ser doado foi avaliado pela Comissão Constituída através da portaria número 1837 de 2023, tendo sido atribuído o valor de R$ 150 mil, reais, fixado pelo decreto número 7.402 de 2023. A empresa está inserida no ramo da coleta de tratamento de resíduos não perigosos com o incentivo recebido contribuirá com a redução de despesas decorrentes da, da limpeza urbana, gerando emprego, renda e retorno de impostos. Anexo segue a portaria número 1837 de 2023, parecer técnico de avaliação de imóvel de 27 de setembro de 2023, decreto número 7402 de 2023 e documentação da empresa. A consideração dos senhores é diz. O parecer jurídico é o mesmo, né? Então não é necessário que se faça leitura. Então eu deixo em discussão o projeto. Os vereadores que queiram discutir estão. Uh, a palavra está à disposição. Ninguém para discutir o projeto? Muito bem. Ninguém para discutir o projeto. Então, eu coloco em votação o projeto de lei número 13-2024. Os vereadores que concordam com o projeto permanecem sentados. E os contrários, que se levantem. Projeto aprovado por maioria. Pro, passamos para o próximo projeto, que foi incluso na ordem do dia, por acordo de lideranças, o projeto de Lei 18-2024. Solicito à senhora diretora que faça a leitura do projeto. Projeto de Lei 18 de 2024, emenda, autoriza a abertura de crédito especial e dá outras providências. Justificativa: o projeto de lei anexo trata da abertura de crédito especial para propiciar ao Poder Executivo condições legais para desenvolver ações destinadas à qualificação do sistema de controle interno, além de restituição a servidor municipal de contribuições ao Fundo Municipal de Providência em função de decisão judicial. Também faz parte do presente projeto de lei dotação orçamentária para a aquisição de até 40 carneiras junto ao Cemitério Cristo Redentor, para suprir a carência de vagas no cemitério municipal para pessoas carentes. As carneiras foram avaliadas pela comissão constituída através da portaria número 89 de 2024 em R$ 5.500 cada, totalizando R$ 220 mil pelas 40 carneiras. A abertura do crédito especial torna-se necessária em função de não haver no orçamento vigente dotação orçamentária para suportar as despesas previstas. À consideração dos senhores Edis. Eu deixo aberta a palavra aos vereadores que querem discutir o projeto 18-2024. A palavra está à disposição. O vereador Jader. Esse projeto, então, ele trata de abertura de crédito uh, especial para, uh, na verdade, adquirir 40 carneiras no cemitério público municipal, entre outras questões, mas quero me ater, então, ao valor maior, então, que seriam um R$ 220 mil reais pelas 40 unidades. Então, para lembrar, então, ao pessoal que já foram adquiridas 40 carneiras em meados de 2018 no próprio cemitério, e agora então veio novamente o pedido da prefeitura para adquirir mais 40. E a gente entende que uh, nós temos uma lei municipal, só que além de uh, que também ela atribui a questão das carneiras alugadas, dando um prazo máximo de 10 anos para as pessoas que têm. Algum familiar, algum ente querido dentro dessas carneiras uh, desocuparem ou comprarem essas carneiras, mas também nós temos a questão da parte social. E hoje, infelizmente, não é de agora, esse ano, mas enfim, já faz uns três, quatro anos que a gente vê vários homicídios. E essas pessoas que acabam falecendo, uh, muitas são de fora. E, a, e a, acaba então sobrando para a Secretaria da Assistência Social em fazer o auxílio funeral e também o sepultamento. Então, essas carneiras, elas são uh, praticamente, em quase 90%, ocupadas para essas pessoas que não têm aonde sepultar. São pessoas de fora, vieram, às vezes passam uma temporada, acabam então, por questões que não vêm ao caso. Uh, fa fa faltamente sendo uh, mortas né e acaba então sendo ocupadas essas carneiras para vocês terem uma ideia teve, uh, teve dias meses que foram ocupadas 10 15 carneiras dessas aí teve um dia que foi ocupada três porque faleceu três pessoas no mesmo homicídio, no mesmo caso. Então, cabe ao município então ter lugar para sepultar essas pessoas. Então, o meu voto é favorável, mas justificar então por que da compra de mais 40 carneiras, justamente, infelizmente, é por esses casos de homicídio que a nossa cidade vem enfrentando. Tomara que acabe, né, o diminua como vem acontecendo, mas nós tivemos uma onda ali muito forte de casos o ano passado, também o, o ano retrasado, e acabou então sobrecarregando o sistema do cemitério. Era isso. Obrigado, presidente. Com a palavra, vereadora Itamara. Então tá. A palavra continua aberta. Alguém mais queira se manifestar? Vereador Jonas? Uh, reitero os cumprimentos, presidente. Quanto a esse projeto também a gente entende uh, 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 ser pertinente, porque a gente sabe de diversas famílias que têm dificuldades de fazer aquisição e realmente é um momento de que que a perda faz com que as pessoas uh, procurem e busquem essa esse amparo, né? então o município tendo para ofertar carneiras, ao menos para minimizar um pouco a dor, o problema, a situação, sabe? Eu acho que é pertinente, é importante, se faz necessário porque tem demanda, já foi feita, está sendo feito agora, já foi feito uh, anteriormente, foi feito em governos anteriores, que é uma forma que a gente possa atender a comunidade carente, porque isso realmente vem em encontro a pessoas que têm a renda um pouquinho mais baixa. Então a gente uh, fica feliz que, ao menos, a gente vai conseguir atender, nesse sentido, as pessoas que necessitam. Era isso. Obrigado, presidente. A palavra continua à disposição? Ninguém mais? Então, eu submeto em votação o projeto 18-2024. Os vereadores que concordam com o projeto permanecem sentados, contrário, que se levantem. Projeto aprovado por maioria, hoje, justamente pela falta do vereador Alessandro, que não está presente. Uh, passamos, então, agora a leitura do projeto. 19 de 2024. Solicito à senhora diretora que faça a leitura do projeto. Projeto de lei 19 de 2024. Ementa, altera o artigo 3 da lei número 3005 de 2009 e da outras providências justificativa o presente projeto de lei Visa receber autorização legislativa para alterar o artigo 3o da lei municipal número 3005 de 2009 que estabelece o plano de carreira dos servidores públicos municipais de guaporé e institui o quadro de cargos a alteração do artigo 3 Visa corrigir um equívoco que ocorreu na quantificação do número de vagas do cargo de mecânico visto que a lei municipal o número 4357, de 4 de novembro de 2022, aumentou o número de cargo de mecânico de 4 vagas para cinco vagas. Nas alterações do artigo 3o da Lei 3.005 de 2009, posteriores à lei 4.357 de 2022, por equívoco de redação, com Continuou constando quatro vagas, quando o correto deveria ser cinco vagas. A impropriedade ocorrida não trouxe prejuízo de ordem legal, pois atualmente o município conta com quatro mecânicos concursados no quadro da Secretaria Municipal de Obras e Viação. A consideração dos senhores é disso. Muito bem, deixo a palavra aberta aos vereadores que queiram discutir o projeto 19-2024. A palavra está à disposição. Ninguém para discutir o projeto, eu coloco em votação. Os vereadores que concordam permanecem sentados, contrário, que se levantem. O projeto 19-2024, aprovado por maioria, devido à falta do vereador Alessandro. Antes de partirmos, então, para as explicações pessoais, pessoal, ah, não é o presidente que não quer que se fale certas coisas aqui na Câmara. Nós estamos vivendo um ano atípico, um ano eleitoral, onde tem que ter cuidado em falar nomes de pessoas então que uh, não é nós podemos ser punidos não é o vereador que vai ser punido é o presidente da câmara eu sou o responsável então não quero incorrer num erro que pode vir a me custar muito caro então vamos não é o presidente eu gostaria que todo mundo falasse o que quisesse mas infelizmente tem temos que ter estar acometidos de algumas coisas certo pessoal então uh, uh, estamos combinado por favor, Jonas. O... Vou ser é breve, sim, presidente. Eu gostaria, então, é, acho que é interessante e pertinente para todos, que a consultora jurídica conseguisse montar algo nesse sentido para orientar bancadas. Cada bancada possui assessoria partidária superior, mas, por exemplo, eu recebo uma emenda de um, de um deputado para agora, para beneficiar. Então, seria interessante nós termos essa orientação para que a gente possa até esclarecer ao público isso. Mas ela vai ser encaminhada às bancadas, com certeza, o parecer jurídico, então, da Câmara. Então, agora. Vamos partir para as explicações pessoais, com a palavra e hoje usando a tribuna, de modo especial, o vereador Ronaldo Invernizzi. fica à disposição, vereador. Boa noite a todos. Com muita alegria, hoje estamos aqui iniciando um trabalho na, na Câmara de Vereadores. Claro que uma responsabilidade muito grande em substituir a vereadora Fernanda, que ela cuidou tão bem do nosso mandato, que nos orgulha muito. Obrigado, Fernanda. E obrigado também a todos que hoje estão aqui prestigiando a nossa sessão e também aos, a toda a comunidade que nos, nos assiste pelas redes sociais. Eu começo com uma mensagem dizendo que o seu trabalho vai preencher muita parte, uma grande parte da sua vida. A única maneira de ficar realmente satisfeito é fazer o que você realmente acredita ser um ótimo trabalho. Mas a maneira, a melhor maneira de fazer um excelente trabalho é amar o que você faz. É com essa mensagem que eu saí da Secretaria Municipal da Saúde. E hoje eu Ronaldo Invernizzi sou ex-secretário municipal da Saúde, que muito me orgulha. Muito trabalho foi desenvolvido com uma equipe de excelência, e só por isso que nós conseguimos trabalhar muito e trabalhar sério. Passamos pela pandemia, onde tivemos, perdemos 80 guaporenses, amigos, familiares, e como foi complicado assimilar isso. Em função de que muitas pessoas próximas também de nós. E acompanhamos o sofrimento das famílias nesse momento muito difícil, que é isso que a gente precisa entender: que, graças a Deus, estamos melhores. Agradeço aqui ao nosso prefeito municipal, obrigado pela confiança, espero ter correspondido. Ao meu partido PDT, aqui com o nosso presidente. Também agradecer a oportunidade e, da mesma forma, agradecer os 754 votos que obtivemos na última eleição, que, me, que nos tornaram o segundo vereador mais votado aqui dessa legislatura. Que também é um compromisso muito grande representar essa população que acreditou muito e acredita no nosso trabalho. E dentro do meu partido, a gente aprende diariamente a cuidar bem das pessoas. Com políticas públicas para todos, sem distinção. E é isso que nós precisamos. Uma sociedade justa e empática, principalmente nesse período que vivemos, de muitas oscilações na saúde, na educação. Falávamos agora aqui de cemitério. E eu que pensava, vereador Paese, que nós só tínhamos a demanda maior que a oferta na educação e na saúde. Temos também no cemitério. Então, olha só a situação que a gente vive diariamente. E tem que conseguir recursos, né? De qualquer forma, onde a gente puder. Eu quero fazer uma menção especial aqui hoje, porque vocês devem estar se perguntando que a minha família não está presente, mas é que para nós é um momento de muita emoção. Porque, na minha posse aqui em janeiro de 2021, meu pai estava presente. E era um, a, grande, a grande figura que ele sempre foi, mas ele sempre foi muito político também, participou de muitas campanhas eleitorais. E a grande alegria dele era me ver aqui hoje. E a gente sente muito esse momento, de, de certo em casa, minha família está me assistindo, mas é por isso que a gente tem essa batalha, essa, esse trabalho de, de comunidade, esse trabalho de cuidar das pessoas, porque isso vem de família. Lembro bem quando assistimos ainda às as sessões da Câmara de Vereadores lá em cima da Prefeitura, onde é essa de administração, naqueles debates calorosos, presidente, naquelas épocas, muito mais, muito mais calorosos do que hoje. E a gente acompanhou muitas campanhas eleitorais. Não vamos aqui falar muito de idade, mas nós fizemos campanha para o Sr. Zemiro Sebem, Honorato Toniolo, Mário Marocco. Então a gente teve muita muito trabalho no partido também e essa persistência e perseverança principalmente a gente fala aqui que um grupo de trabalho é um grupo importante porque a gente tem uma sintonia e, de, e pensamentos iguais é por isso que se permanece o nosso grupo de trabalho por causa disso eu falo aqui um pouco também a respeito de dos requerimentos que são feitos dos vereadores. Eu tenho acompanhado todas as sessões, vocês se lembram, né? E eu justamente acompanhei porque eu queria pegar essa sequência do trabalho e ver também, uh, aprender muitas coisas, mas também entender o que está sendo feito de requerimento. E eu percebo que se perde muito tempo, por exemplo, em fazer requerimento sobre a Corsan. É uma coisa que não depende mais de nós. Tem que aguardar a empresa ou uma forma de obrigar a empresa a fazer esses remendos todos que tem na cidade, que está muito feio, e, a, e o Poder Público tenta embelezar a cidade de alguma forma, e por outra, de outra forma a Corsan vai lá e faz o trabalho, repara o reparo mal feito. Então a gente acaba perdendo muito tempo com isso. Né? Então, assim, Corsan é outro, outro assunto que já não, não cabe mais a gente falar aqui, porque se eles não fazem, ou não tem nada que obriga a eles a fazerem, ou também não tem nada que obriga a eles a fazerem bem feito. Então é, é outra situação que a gente também não precisa continuar a falar. E dos requerimentos, senhor presidente, eu, eu, sinto, eu sinto uma falta, que eu já tinha externado isso para o nosso, nosso colega Jonas, que é o líder do governo, que eu gostaria que os requerimentos, as respostas fossem lidas em plenário. Porque muitas vezes, o que, que tem acontecido aí? São 50 requerimentos por sessão, a comunidade só ouve a demanda e não ouve a resposta. Então, eu gostaria que, que, claro, dentro do possível, e também aqui a mesa diretora, isso compete à mesa diretora, não a mim, mas eu gostaria de dar essa sugestão, que, esses, que essas respostas fossem lidas. senão todas, pelo menos uma maioria aí que tivesse algum retorno para a população, porque está acontecendo muito isso. A população não, não sabe o que acontece com a obra que está iniciada, uh, tem uma, um requerimento aqui pedindo explicações de algumas situações, que a comunidade também precisa saber a resposta. Enviar para as bancadas é o normal da mesa diretora, mas fica dentro de, de, desse espaço. Eu gostaria que fosse externado isso para a população, de uma forma ou de outra. Outra situação que eu vi muito aqui, e ouvi também hoje, eu estou simplesmente preocupado, porque uma gestão pública que tem 80% de aprovação, consegue errar tanto, meu Deus, não vejo tanto erro assim. É incompetente isso, é aquilo, não funciona, a secretaria daquilo não funciona, mas a, mas a comunidade não enxerga isso. Nós temos uma, uma aceitação, uma, uma aprovação muito importante para um governo que está terminando o segundo mandato. E que, claro, trabalha muito. E outra coisa que eu peço para os colegas é que a gente não transforme esse espaço em palanque político seis meses antes da eleição. Por favor, nós temos muito trabalho aqui pela frente, nós temos que desempenhar a nossa função de legisladores e trabalhar para a comunidade. Não vamos pensar só em momento político, que isso aqui é daqui a seis meses. Então, não vamos atrapalhar nosso trabalho aqui. Eu, eu tenho falado também em outra situação, que nós temos dois grandes engodos na nossa comunidade aqui. Primeiro engodo foi aquela, aquele piso da enfermagem que veio lá do governo federal, que até hoje não se resolveu. Eles estão recebendo um complemento que não está no salário base, que isso aí é uma vergonha. E outro engodo, gente, vamos falar a verdade. Vamos anunciar as emendas aqui que realmente entram na conta da Prefeitura. Porque tem tanto anúncio de emenda que, pelo amor de Deus, né? é, anunciam dez vezes a mesma emenda. Não existe isso, né? O que nós temos sofrido na Secretaria da Saúde com essa questão de, de ir lá para Brasília e anunciar a emenda, e o dinheiro nunca chega, eu acho que nós temos que ter um pouco de coerência. Então, assim, vamos anunciar o que realmente chega para a gente investir. Não temos que ficar aí fazendo demagogia, que essas emendas parlamentares vão acabar vindo. Claro que em valores menores do que se precisa. Mas vamos anunciar realmente quando entra na conta dos cofres públicos. É isso. Boa noite. Muito obrigado. Estarei sempre à disposição de todos aí. Obrigado, vereador Ronaldo. Vereador Airy Paese. Então, nesse momento quero reiterar de novo, novamente, o senhor presidente, colegas vereadores. Agora temos que citar a vereadora, sem o S no fim. Tá? Dar as boas-vindas hoje, primeira vez que eu vejo aqui a Sayane Mesomo, desejar a você que tenha um ótimo trabalho junto com nós, dizer que a gente está aqui à disposição do que puder tá? ao público que aqui está presente, ainda continuando junto conosco. Uh, sem citar nomes de, de ninguém para nós nos zerar e também aqueles que assistem através das redes sociais e para fim agradecer então e dar as boas vindas ao nosso colega vizinho meu aqui que aonde é por um longo tempo a fernanda teve ocupando também como acho que o Ronaldo foi muito feliz que eh, tu teve uma quem se substituiu nesse período, Assim ela demonstrou, assim uma, uma mulher muito corajosa. E com certeza, Fernanda, vai à luta, que poderá novamente retornar nos próximos meses, né? quem sabe de tudo. E a você, Ronaldo, dizer que você teve que assistir para poder aprender, acho que você está vindo aqui para dar aula para nós. Mas é interessante ter ao nosso lado aqui, né, um colega com toda a tua sabedoria. E pelo que tem, tu tem feito na secretaria, eu acho que tu tem feito um trabalho assim e com grandes méritos Tu saiu de lá, com certeza que a população vai reconhecer contigo. E dizer que aquela, a, a nossa colega, a Lísia, que foi para lá. Desejar a ela né, que, que ela tenha aprendido, eu acho, muita coisa com você, também que ela leve adiante o trabalho que ela tem feito uh, no tempo que você está lá. Então, acho que é muito importante. Hoje de noite aqui nós tivemos, assim, uma conversa boa, onde que esta casa, eu acho que nós temos que a cada dia amadurecer mais, para poder em conjunto, né? Aquele nosso grande problema que foi aqui, que a nossa CINI foi usou o tribuna, com certeza acho que nós foi falado primeiro, mas volto a repetir aqui que se depender de mim e de todos os colegas aqui nós deveremos levar muito a sério, muito a sério, para que poder vocês logo lá adiante você você tenha que dizer aquela noite lá valeu a pena para estar lá reivindicando essa obra tão importante para vocês. Então a gente está ali. Sempre se colocando à disposição de toda a nossa comunidade. Muito obrigado. Obrigado, vereador Paese. Com a palavra, a vereadora Itamara Franceschini. Saúdo mais uma vez a todos, todos já mencionados anteriormente. Desejo agora, com mais calma, boas-vindas ao colega Ronaldo, à Chaiane também. Uh, saudar novamente aos que ainda nos assistem aqui presencialmente, aos que nos assistem de casa. Uh, começo falando sobre a nossa viagem a Brasília. Eu e o colega Jader estivemos alguns dias atrás uh, em Brasília e mais, mais uma vez voltamos a Guaporé. Uh, podemos dizer que com êxito, né? Eu aqui não vou trazer valores até para não uh, para não causar problemas. Talvez, mas uh, estivemos sim anunciando valores já nas nossas redes sociais, entregando inclusive emendas, porque a gente sabe e a comunidade sabe do comprometimento do deputado que tem mandado essas emendas com o nosso município. E sempre que se compromete, ele sempre cumpriu, então a gente não tem dúvidas. Quando a gente vai lá, senta a certas emendas, a gente sabe que elas vão vir. Talvez demore um, um tempo por questões burocráticas que todo mundo sabe que acontece, mas elas chegam. E a comunidade reconhece isso, né? Então a gente não precisa nem estar justificando. Uh, e também foi um, uh, obtivemos êxito não só com relação a emendas na nossa viagem. Nós estivemos em contato com a Claudete uh, e, em, em função desse contato com ela, buscamos uh, uma agenda na Defesa Civil, em Brasília, e estivemos buscando informações sobre a ponte de Guaporé-Antagorda, que, na ocasião, uh, soubemos de um projeto inicial que chegou à Defesa Civil, depois teve de ser alterado, e em função de uma nova análise que deveria ser feita nesse projeto... É, não estava sendo permitido dar andamento, né, a abertura da licitação aqui em Guaporé em função disso. Então, estavam aguardando a análise do engenheiro da defesa civil. Nós estivemos lá sentando, acredito que podemos colaborar também nessa ação. Uh, passamos as, as informações aos órgãos pertinentes, a Claudete, e, na sequência, tivemos uh, algumas pessoas da administração que estiveram indo até lá e resolvendo algumas questões que, infelizmente, estavam pendentes por falta de informações. Pelo que a gente entendeu, uh, o pessoal lá não estava entendendo por que, que tinha mudado, quais as justificativas da mudança daquele projeto. Né? Que, que inicialmente tinha um valor, depois aumentou o valor e a PONC reduziu de tamanho. Em função de que inicialmente provavelmente não se fez uma previsão correta do, do valor inicial da obra, A, o primeiro projeto chegou para eles previsto com 4 milhões e em função de, de ter termos tido uma licitação deserta, as empresas não participaram porque o custo seria muito maior, que se mudou então o projeto e aí tentaram Uh, mexer no projeto diminuíram o tamanho dela e acabou aumentando o custo em função disso desse contato que fizeram depois com as empresas e pelo que a gente pode entender lá o, o colega Jadre também estava aqui temos inclusive o nome e o contato do, do rapaz que muito bem nos atendeu na defesa civil que colocou que não havia alguns detalhes estavam faltando alguns detalhes e o engenheiro primeiro que tinha analisado estava com várias dúvidas e que provavelmente não iria ser aprovado. Então, em função disso, depois, uh, acredito que daí o, o pessoal aqui da administração esteve indo lá para resolver essa situação. O que eu quero dizer com isso é que quanto mais mãos se envolvem, né? E, e a Claudete usa esse termo que a ponte é de todos e com certeza, sem sombra de dúvidas que é. Mas quanto mais mãos trabalhando, mais as coisas acontecem, né? Então temos a feliz notícia agora de que a licitação estará acontecendo. Uh, tivemos aqui na Câmara, no final do mês passado, o evento das mulheres, que agora não vejo mais a colega Fernanda, mas que estava sentada até há pouco. Um evento que nós, junto com, com a Câmara, estivemos promovendo, onde trouxemos as brilhantes uh, políticas, né? a Juliana Brizola, a Cristiane Loman e a Silvana covatti estiveram aqui explanando. Foi um Rico evento, podemos dizer assim, porque cada uma trouxe um pouco da sua trajetória. Inclusive, dá um puxão de orelha nos colegas que a gente sabe que cada um com seus motivos, mas não puderam comparecer, porque a palestra foi, uh, o evento, enfim, foi extremamente importante, não só para mulheres, mas para os homens também, porque esclareceu muitas situações que por muitos momentos acabam passando despercebido, né? Do, do porquê da importância de falarmos sobre as mulheres na política, principalmente isso. E foi sensacional, até inclusive uh, uma mulher que estava assistindo no final relatou que ela tinha um compromisso, ela ia vir para ficar só um tempinho, mas ela não conseguiu sair, ela cancelou outro compromisso e ficou até o final porque estava muito bom mesmo. Então nós ficamos felizes. Uh, com o sucesso do evento também. Que a intenção dele, eu acho que a gente conseguiu alcançar, que era de de cativar mais mulheres a virem de fato para a política, né? Na prática, não só na teoria, não só para preencher cadeiras. E por último, eu eu quero dizer aqui que ninguém aqui quando realiza um trabalho e acredito que dentro de, de toda a situação pública, né, tanto executivo quanto legislativo, ninguém aqui busca por méritos, né. E claro que dentro desses poderes, todo mundo vai buscar sempre fazer o seu melhor. Mas nós, como fiscalizadores, estamos aqui sim para apontar quando há erros e a comunidade, como nós somos representantes, nos procura para isso. Tivemos aqui a tribuna do povo, onde a Cassi muito bem fez a sua explanação. E só na explanação dela, ela apontou três situações que ela vivenciou de problemas graves que não tiveram atenção. Um, inclusive, teve que ir para ser levado para a justiça. Né? E quando a gente fala desses problemas, não é unicamente, uh, não é politicagem. É porque as pessoas nos procuram. Aqui a gente é a voz deles, delas a voz das pessoas que nos procuram. E por isso que quando a gente faz os requerimentos, eu sempre digo, quando não vem uma resposta, ou vem uma resposta vaga, não é para mim, é para a pessoa que me questionou aquela resposta. Então, assim, é uma falta de respeito tremenda, porque não é comigo. Eu não me importo. Agora as pessoas precisam daquilo. Muitas vezes são são situações algumas mais leves, outras mais graves, mas todas merecem atenção. E a gente sabe que ninguém é mágico para fazer tudo acontecer, mas o mínimo de atenção, de cuidado, de planejamento, que eu já citei aqui dentro desses quatro anos, várias vezes, por, por várias vezes, muitas coisas sendo levadas de qualquer, de qualquer jeito, e ouço muito isso na rua também. Então eu não estou não aqui dizendo que a administração não faz nada, mas tem muita coisa sim, que a população chega para nós e fala então tem muita coisa que deixa a desejar no sentido muitas vezes até de buscar se informar, buscar dar atenção merecida e a solução que muitas vezes é, são soluções simples que deixam de acontecer por falta de interesse. Né, por falta de interesse, falta de planejamento e que sim a gente desde o início do mandato, sempre quando as pessoas me, me questionam, eu venho aqui coloco, busco tentar solucionar muitas vezes nem aqui pela câmara, mas tentando conversar direto com secretários e muitas vezes nem assim tem algumas situações várias foram resolvidas e a gente tem que agradecer também sim, mas várias acabam ficando pendentes. Né? Então dizer que eu vou continuar como uh, cumprindo meu papel de vereadora, de fiscalizando e buscando a solução melhor para a comunidade, porque sempre, certamente sempre vai ter uh, problemas a serem solucionados e a gente está aqui também para para ajudar com relação a isso. Seria isso? Muito obrigada. Obrigado, vereador Itamara. Com a palavra, vereador Jader da Costa Reitero minha saudação, presidente. Então agora nas explicações eu quero saudar então a nova diretora da casa, Chaiane, e também o Ronaldo que assume então a sua cadeira na Câmara de Vereadores. Uh, sobre questões relacionadas, então Ronaldo, a Corsan, então foi feita essa lei. Que agora o município tem uma legislação para determinar a responsabilidade e cobrar da Corsan. Então, até então se falava, mas não tinha uma legislação. Então, eu fui em busca, uh, trabalhei muito em cima dessa lei, foi sancionada, se tornou lei municipal e agora, através de requerimentos, a gente consegue uh, fazer com que o setor de fiscalização notifique. Abra um procedimento, um processo administrativo para cobrar, de fato, da empresa, e não só a Corsan, de diversas outras empresas que prestam serviço, uh, para que façam o conserto das valas e dos buracos. Uh, sobre as emendas, presidente, uh, sim, entregamos, então, no sábado, uma emenda de 250 mil para a infraestrutura do autódromo, no qual estivemos eu e a colega Itamara conversando com o presidente da Aga, uh, no qual relatou as dificuldades que tem o Autódromo, o nosso principal ponto turístico. Ele está, uh, como eu posso dizer, sem uh, muitos recursos. O que entra praticamente é investido. Foi investido muito na pista uh, o ano passado na gestão do Silvio Borges e agora eles estão procurando. Uh, recursos e conversando com parlamentares é a primeira emenda que vem para o autódromo justamente para ajudar na infraestrutura. Eles têm um sonho que é a construção de box. Então, hoje, muitas provas não vêm para o nosso autódromo justamente porque os box são muito defasados, muito pequenos, então não entra os carros, os caminhões. Então, muitas provas o autódromo perde. E a gente sabe que não é só o autódromo que perde.